Passou-se o setembro de lutas aqui no Sintesp e agora estamos entrando no mês de outubro. Nós vamos saber as informações com o secretário de Imprensa e Comunicação sobre a programação do Sintesp para a pauta de reivindicação nesse mês de outubro, já que a mesma ainda não foi atendida por parte do Poder Público Municipal. Não, até o momento ainda não houve nenhum comunicado da gestão, nenhum chamado para alguma reunião do tipo para que a gente pudesse discutir essa pauta. E amanhã nós estaremos em assembleia, quarta-feira, a partir das 16h30, no auditório do Sintesp, aqui, presidente Dutra, onde nós vamos decidir o que iremos fazer agora no mês de outubro. Que rumos os servidores públicos querem na luta pela pauta de reivindicação, visto que não tem ainda nenhuma resolução até o momento. Então, estamos abertos, esperando que o governo municipal se pronuncie oficialmente até amanhã, até mesmo antes da Assembleia, para que possamos apresentar alguma proposta diante da Assembleia e assim podermos deliberar. E qual a maior probabilidade de decisão? Esperamos sempre até no último minuto. A gente sempre tem esse costume de aguardar até o último minuto alguma proposta, começando a Assembleia, seguindo o nosso estatuto, seguindo a questão do quórum. E esperamos que a gestão tenha essa sensibilidade, né? Não vou dizer que não vai mandar, não pôr fé à administração pública, né? Que estamos abertos a realmente ter o diálogo, né? Olha, realmente a Assembleia é um fórum máximo, soberano, ela é quem decide. Então, não está descartado que pode haver greve em Presidente Dutra, porque nós já estamos chegando a um processo de esgotamento de negociar, né? Realmente não houve negociações plausíveis, mas houveram algumas reuniões, fizemos movimentos preparatórios, então tudo pode acontecer na Assembleia. Pode ser que entramos em greve, é uma possibilidade que existe, e pode ser que continuamos fazendo algum outro movimento de forma mais intensificada. Então, algumas propostas irão surgir da parte dos sócios, da parte da diretoria também, dentro da Assembleia, e lá, diante das discussões, será tomada a melhor decisão, eu tenho certeza.